Olá, amigo e amiga de todas as partes do globo, você que chega para acompanhar mais uma nova temporada do futebol. Hoje temos dois times com objetivos muito semelhantes e certamente com o mesmo espírito competitivo. Uma vitória nesta partida pode alavancar uma sequência boa no torneio. E ninguém vai querer perder a chance de começar bem. A expectativa aumenta a cada minuto, assim como o barulho da torcida nas arquibancadas. Aqui, como em tantos outros lugares, o futebol é pura paixão. Emendou! Parou! Gol! Golaço! Um gol de craque! Esse cara já é tudo isso, e para a torcida já é quase que um mito, se já não é mesmo. E depois de um gol desse no começo do jogo, fica tudo mais fácil para ele e para a equipe dele. Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. É, foi meio no improviso, sob pressão, mas foi um... Mbappé! Defesa fantástica! Mbappé já está com cara de que não sabe mais o que precisa para fazer um gol. É o primeiro escanteio da partida. Ronaldo! Grande defesa do goleiro! Belo posicionamento do goleiro. Conduziu a bola em direção ao gol. Vem o passe. Asensio. Mbappé. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. E a bola chegou nele. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. O time tomou o revés logo cedo. Agora tem que voltar pro jogo. Tá parecendo aquele modo treino, né? Os caras não estão nem com nada. Não sabem nem o que é a bola, nem que esporte é, nem que game é esse. Caramba, pode isso. Meteu ali por entre os adversários. A posição é boa. Nuno Mendes. Danilo Pereira. Danilo Pereira! Meteu em direção à linha de fundo. A metida de bola na ponta. Dominou a bola, pode cruzar. Dembélé cruza. Parece que ele não queria arriscar. Danilo Pereira. Recebeu em boa posição. Mbappé vai mandar pro gol. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? Ele foi muito bem na roubada de bola, mas não tão bem assim na finalização. Passe fora do prumo, hein? Ramos. Tentou o passe. Dembélé, Mbappé, bateu, gol! Tava na cara que isso ia acontecer. Outra lição de contragolpe, de atacar o espaço, marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. O Paris Saint-Germain empata, está tudo igual no placar. A partida tá boa, Milton. Os dois lados estão mostrando qualidade técnica e ofensividade. Ele está tudo em aberto. Estamos na metade do primeiro tempo e o empate ainda persiste. A metida de bola. Marco Asensio correu bem para receber. Olha a defesa, tava ligada. Interceptou bem. Excelente posicionamento. Vai sair o chute. Se estica todo para defender. Que segurança e que defesa do goleiro. Ele está prontinho para cobrar. Ele chegou por ali para limpar o lance. Pode sair o contra-ataque. A situação mudou. Boa bola. Bom corte, ele estava muito ligado no lance. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível.
domínio de Vitinha. O Paris Saint-Germain vai fazendo uma boa costura de passes. Mandou dali mesmo. Agora é a vez de Asensio. O chute. E ele chega para cortar. Vitinha, Vitinha. Por muito pouco. Ele tá com aquela cara de quem pisou na bola, né? Com um perdão do trocadilho. Mas eu realmente fui mal nessa e outras tantas também. Melhor que isso, impossível. Sim, boa antecipação. Mandou a bola direto para o ataque. Passe preciso. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Bombas, lá vem a batida. Como diriam os franceses, quel buté. Esse time é muito perigoso no contragolpe, Milton. E se essa defesa não acordar, a coisa vai complicar. Dessa vez tiveram sorte. Vitinha. Abriu ali pela direita. É bom quando o cara tem esse instinto de atacar o espaço e fazer a corrida. Lá vem a batida. Gol! Que ótimo momento para ficar em vantagem. Eu acredito que isso esteja no plano de jogo deles. A ideia é tentar forçar o erro, puxar o contragolpe sempre que possível e está funcionando muito bem. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Só faltava os caras. Apita o árbitro, fim da primeira etapa. Boa atuação dos dois times até aqui. Não tem nada definido, hein? Um placar apertado, que no fim da partida pode estar até diferente. Quem viver, verá. Milton, espero que o jogo continue assim tão bom como a gente viu e de lado a lado, né? E que saiam mais gols e que continue todo mundo jogando essa bola para ninguém sair da sala para ver um belo jogo como esse. 3 gols no primeiro tempo. O placar é de 2-1. Se va a realizar un cambio de jugadores. Já rolou a bola para a segunda etapa. O time voltou do intervalo com sangue novo na equipe. Só falta saber o que o técnico pretende. Ito está impedido. Bela leitura de jogo. Excelente posicionamento. Tentaram uma troca de passes marota por ali e ficaram na saudade. Retomou imediatamente. Vitinha. Ele não ia deixar essa bola passar de jeito nenhum. Enfiada procurando ao Mbappé, vai mandar pro gol. Golaço! Gol! Lewandowski! Um golaço! Um gol logo no começo do segundo tempo. Este jogo está prometendo. O goleiro foi heróico, mas nesse lance ele não tinha o que fazer. Primeiro mandamento do goleiro: não pode rebater para o meio da área uma bola como essa. Eles estão voltando para o jogo. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. A metida de bola. Tem tudo para bater para o gol. Atrapalharam o cruzamento. É escanteio.
Escanteio, é o segundo da partida. Já o time adversário continua com um só. E ele chega para... Chutou! Gol! Um golaço! Em grande estilo, um gol de quem entende o ofício. É o terceiro dele hoje, hein? Já pode pedir música. Ninguém faz tanto gol por acaso. Ele está merecendo ficar com essa atuação para a história da vida dele. E o time passa a comandar o placar. Linda jogada. Ele estava alerta, cortou o passe. Entrou rasgando. O Paris Saint-Germain deve estar avaliando qual o melhor momento para a substituição. Agora Lewandowski. Será que passa? Estava bem ali, tomou a bola. Não tem o que fazer, né? Tá perdendo o jogo, tem que atacar. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Só posso concordar, Milton. Recebeu a bola sem marcação. Rodri! Mbappé! Mandou a bola ali pela esquerda. O juiz mostra o cartão amarelo para ele. Cambio de jogadores. O Carlos Soler despachou para longe. Griezmann, passe perfeito. Boa entrada, muito boa. É o segundo escanteio do jogo. Enquanto o adversário bateu dois escanteios. Lewandowski! E eles tentam sair com a bola. Geralmente é isso que acontece. Agora é com o Ronaldo. Conseguiu tirar a bola dali. Tomou e agradeceu. Tiraram o doce da boca da criança. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Belo passe do Ronaldo! Certamente vai ser criticado por isso, hein? Que beleza, perdeu a chance do empate. Cristiano Ronaldo sabe que não podia ter perdido essa chance. Se fosse eu também teria perdido e eu também não teria conseguido dormir hoje. Tenta achar alguém desmarcado. Tentativa de passe, mas houve o corte por ali. Estava bem colocado. Abriu o jogo pela esquerda. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Forçou demais o passe. Griezmann. Bela roubada. Vai para o meio da área. É, não quis saber de brincar. Vitinha foi bem na entrada. Mais do que bem, eu diria providencial. Mbappé, a marcação se antecipa bem. É o terceiro escanteio que vão bater neste jogo. Só dois escanteios para o adversário até agora. Cambio de jugadores en el Barcelona. El dorsal 16. El...
El dorsal 22. El dorsal 20. E ele consegue afastar Griezmann. A pressão. El dorsal 5. El dorsal belo 10. Lance. Messi. Recebeu ali. Pode chutar. El dorsal 7. El dorsal 11. Neymar. El dorsal 8. El dorsal 2. Recebeu el a bola. 18. Cruza a Vitinha. Eles. Olha a chance. 4 minutos de descuento. A metida de bola para frente. O Bastoni. Metida de bola ali para o companheiro. Cristiano Ronaldo. Cruzou. Lewandowski. Está impedido. Bandeira marcou. Fez o passe. Recua a bola para recomeçar. Olha o chute. E apita o juiz. Fim de jogo. O Paris Saint-Germain sai com a vitória. Foi com garra, com a força de vontade que se espera de um time desses. É de se admirar o modo como reagiram quando estavam perdendo. Que virada. Mbappé simplesmente marcou 3 gols na partida de hoje. Espetacular. É, Maurão, foi uma virada sensacional, hein? Quando ninguém mais esperava, veio esta vitória espetacular. Já dizia você, Milton Leite, na vida no futebol, jamais desista. Foi o que esse time fez e muito bonito. Antes de encerrar, queria agradecer ao meu amigo Mauro Betting pela sua análise sempre perfeita durante esta noite. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.